Saindo agora para um almoço. Mudamos o destino, vamos voltar em Vitória. Nós vamos fazer um almoço estilo europeu, hein? Para onde nós vamos? A gente já filma já. É um restaurante que a gente já foi e a gente vai repetir para mostrar para todo mundo. E a gente gostou bastante, por isso que a gente está voltando. Fala um oi, Betina. Boa tarde, pessoal. Feliz Dia dos Pais aos pais. Feliz Dia dos Pais, hoje é Dia dos Pais. Padrinhos, tios. É isso, não podemos deixar de ir em Vitória e não filmar a ponte. Porque é o clássico dos vídeos aqui, né? Filmar a ponte e a penha. E a gente está passando aqui pela ponte. Já está programado o próximo vídeo, que vai ser na Feira das Castanheiras aos sábados. Que a gente sempre come um pastelzinho não lá. Vai dar pra essa semana que vem. Porque tudo indica que vai ter passeio da baleia. Então, 7 da manhã. vocês já escutaram, né? Escolhemos o Lareira Portuguesa aqui em Vitória para almoçar. Ele fica em frente ao Sheraton. E a Betina, a gente já veio aqui, né, Betina? Para quem gosta de comer bacalhau português, é a melhor recomendação de Vitória. É muito bom, né, Betina? O que você mais gostou da última vez? Ué, a gente comeu bacalhau com natas. E eu amei. O restaurante está logo ali. A gente já sentou aqui. Eu pedi uma cervejinha, uma Stella normal. A Betina pediu uma aguinha com gás. E a gente ia pedir um bacalhau com natas completo, mas o garçom deu a sugestão de pedir meia porção de bacalhau com natas e alguns bolinhos de bacalhau de entrada. Da última vez que a gente veio, a gente pediu um bacalhau com natas, só o prato. A gente não conseguiu comer, né, Betina? Foi tão farto. Então ela já pensou o quê? Almoço de amanhã. Mas aí não vai ter meio. Amanhã o almoço vai ser a marmitinha dela. Chegaram os bolinhos de bacalhau. O bolinho é muito bom, né? Eu e a Betina amamos. E esse azeite que eles têm aqui, divino. A cara tá muito boa, hein? Bacalhau muito bom. Como sempre. Tá gostando, Betina? Nota 10. Agora nos vídeos eu vou trazer sempre uma curiosidade. Eu vou contar uma curiosidade agora para a Betina também. O bacalhau é da cultura portuguesa, que é a grande consumidora de bacalhau no mundo. E o brasileiro adotou essa cultura para comer em qual data especial? Na Páscoa. Uma curiosidade para todos. A gente já sabia, mas é uma cultura herdada de Portugal. De novo, a indicação se o prato estava bom. Terminamos a refeição na Lareira Portuguesa. É um restaurante português aqui de Vitória. Nós particularmente gostamos muito dele. Para quem quer sair um pouquinho da rotina, do habitual, vale muito a pena. Em frente ao Sheraton Hotel. E agora a gente vai buscar o nosso sorvetinho de lei, né?
bom domingo de Dia dos Pais aos nossos pais. E que a gente possa viver muitos outros momentos como este.